Bom dia, boa tarde e boa noite, meninos e meninas. Estamos aqui com mais uma aula. Eu sou a professora Mirth e hoje nós teremos uma aula de ciências. Vamos para a aula? Hoje nós iremos falar sobre os seres vivos. O que são seres vivos, né? O que é considerado um ser vivo? Como é que eles vivem? Como é que eles são organizados, né? E para isso, ó, o que é um ser vivo? Ó, olha a dúvida aí, menino. Vocês sabem me dizer o que é um ser vivo? O que é considerado um ser vivo? Por que que esse celular aqui não é um ser vivo e eu sou um ser vivo? O que tem de diferente? Para a gente saber o que é um ser vivo, a gente precisa compreender, entender as características desse ser vivo. E para isso, a gente tem que saber que um ser vivo é diferente de um ser não vivo. E o que diferencia um ser vivo de um ser não vivo são as características que eles têm. Por exemplo, todo ser vivo, ele tem ciclo de vida. O que é um ciclo de vida? É uma passagem, um processo que vem ali desde o nascimento. O ser vivo, ele nasce, ele cresce, ele amadurece, ele reproduz, ele envelhece e ele morre. Todos os seres vivos, eles passam por esse ciclo de vida. Não importa qual tipo de ser vivo que ele é, mas ele passa por esse ciclo de vida. Um ser que não é vivo, ele não passa por um ciclo de vida, né? Porque o próprio nome já diz, ele não é vivo. Então, ele não passa por esse ciclo, ele não se transforma durante esse ciclo de vida. Todo ser vivo também, ele precisa de alimento, ele precisa de água, ele respira. E quais são os exemplos de seres vivos que a gente tem? Os animais, as plantas, os micro-organismos são considerados seres vivos. Porque eles têm ciclo de vida, eles precisam de alimento, eles precisam de água e eles respiram. O que tem de diferente, então, com os seres não? Os seres não vivos, eles não têm ciclo de vida, eles não precisam de alimento, eles não precisam de água, eles não respiram. E quais são os exemplos dos seres não vivos? As pedras, a areia, né? As nuvens, paredes, o celular, uma porta, tudo isso não tem vida. Então, a gente vai dizer que é um ser não vivo, certo? Todos esses seres, os vivos e não vivos, formam o nosso ambiente. E esse ambiente merece muito cuidado. Não é porque um ser ele não tem vida que ele não é importante. Ele também é importante, sim. Por exemplo, o sol não tem vida, mas nós, seres vivos, a gente precisa do sol. A água não tem vida, mas ela é importante para a vida. O ar não tem vida, mas no ar estão suspensos alguns micro-organismos que são vivos e nós também precisamos desse ar para poder viver, certo? Então, os seres vivos e os seres não vivos vão formar o nosso ambiente. E aí, eles são organizados. Nós temos aqui os níveis de organização dos seres vivos. Primeiro, vamos começar aqui de baixo, ó. Tem tipo planetinha aqui, não é? E todo esse que a gente acha que é um planeta, que a gente não quer ver somente como um planeta. Todo esse círculo aqui, ó, toda essa esfera é chamada de biosfera. Por que que é biosfera? Esse bio lembra de vida. Esfera lembra a esfera. Então, biosfera é essa esfera de vida. É dentro dela que ficam a vida, né? Ficam os seres vivos, né? Dentro da biosfera, a gente tem aqui o ecossistema. No ecossistema, nós vamos ter seres vivos e não vivos. Observem aqui que nós temos os animais, as plantas, pássaros,
que são seres vivos. Mas a gente também tem seres não vivos. Aqui tem a chuva, ó, representando a chuva aqui, que é a água, né? Nós temos aqui o sol. Dentro de um ambiente como esse também tem o ar, que são seres não vivos. Então, o ecossistema é o conjunto de seres vivos e não vivos. Biosfera é a camada de vida. E aqui nós temos uma comunidade. Na comunidade, nós vamos ter várias populações, certo? Nós vamos ter aqui, ó, os cavalos, nós vamos ter plantas, aqui tem cobra. Então, cada cobra dessa aqui, cada tipo de ser vivo desse aqui, forma uma população. Então, a gente tem uma população, por exemplo, de cavalos, e a gente tem uma população de cobra. E cada ser que é visto individualmente é chamado de organismo. Então, resumindo, como é que se forma esse nível de organização dos seres vivos? Como é que eles ficam organizados, os seres vivos, dentro disso aqui? Um organismo faz parte de uma população. Então, a gente pode ter, por exemplo, aqui nós temos animais diferentes, mas, por exemplo, se tivesse aqui no lugar desse animal um cavalo. O cavalo é um organismo. Quando o cavalo se juntam com outros cavalos ali, éguas, a gente tem uma população, é de uma mesma espécie. Nós, seres humanos, fazemos parte de uma população, que é a população humana, certo? É uma população. Quando eu pego várias populações e coloco juntas, a gente tem uma comunidade. Nessa comunidade pode ter uma população de cachorro, uma população de gato, população de cavalo, população de cobra. Nós temos as plantas ali, que são seres vivos também, né? Porque plantas respiram, plantas se alimentam, as plantas crescem, elas amadurecem, elas se reproduzem, elas morrem, certo? Elas também são consideradas seres vivos. Então, nós temos também uma população de planta. Então, um conjunto de populações forma uma comunidade. E essa comunidade, quando ela é colocada num ambiente ali, onde ela vai receber a luz do sol, onde ela tem água, né? Tem a rocha, o solo ali, a terra, a pedra, a gente tem já um ecossistema, que é essa relação entre os seres vivos e não vivos, tá? E tudo isso, todos os ecossistemas que são diferentes, né? Tem vários tipos de ecossistemas, né? Dependendo do ambiente onde está localizado esse ecossistema, vai formar a biosfera, que é essa camada de vida na Terra. Lembre-se, bio significa vida, esfera. Então, camada é uma esfera de vida, tá? A biosfera é a camada de vida da Terra. Sim, aí eu disse para vocês que as plantas também são consideradas seres vivos, né? As plantas, os animais, todos são seres vivos. E qual será a origem da energia utilizada pelos seres vivos? A energia utilizada pelos seres vivos, ela vem do sol. E eu vou explicar por quê. As plantas, elas produzem seu próprio alimento, né? Isso vocês já devem ter estudado e a gente vai reforçar isso. As plantas, elas produzem seu próprio alimento, elas são produtoras. E esse processo de produção de alimento acontece, principalmente não, acontece exatamente por causa do processo de fotossíntese. Pró, o que é fotossíntese? Fotossíntese é a forma como as plantas, elas produzem seu próprio alimento e elas respiram. A fotossíntese, ela só acontece durante um dia, porque para acontecer fotossíntese, precisamos ter a energia solar. É necessário ter a luz do sol, tá? Para acontecer a fotossíntese. Então, nós precisamos de luz solar. A luz solar, com o gás carbônico, vai fazer com que as plantas possam produzir oxigênio, tá? Pra gente.
E essa produção de oxigênio ocorre durante o dia. Por quê, Pró? Porque precisamos ter a presença da luz solar, tá? Sem a luz do sol não acontece fotossíntese. É por isso que não é aconselhável deixar plantas dentro de casa. Por quê? Porque durante a noite as plantas elas não realizam fotossíntese. Elas fazem o contrário, elas respiram como a gente respira. Porque a gente pega o oxigênio e libera o gás carbônico. As plantas durante o dia, elas pegam o gás carbônico e convertem, transformam em oxigênio, que é o ar que precisa para respirar, certo? E à noite, ela faz o contrário, ela faz como a gente. Elas liberam o gás carbônico e puxa o oxigênio. Por quê? Porque de noite não tem como realizar a fotossíntese. Porque para acontecer a fotossíntese, nós precisamos da energia solar. Precisa da luz do sol para produzir oxigênio. Então, à noite, as plantas não realizam fotossíntese. As plantas, elas respiram, assim como a gente, tá? Então, olha só que interessante. Olha como quantas são importantes para a gente. Nós precisamos de oxigênio para respirar e quem produz para a gente grande parte do oxigênio que a gente necessita são as plantas. Por isso que em lugares como as fazendas, as roças, né, tem uma maior quantidade de árvores, as pessoas costumam falar que respiram melhor, né? Porque o ambiente ali está limpo, né? Produção de oxigênio está lá em cima, ó, naquela área ali. Enquanto nas grandes cidades, a quantidade de árvores ela é menor e, além disso, ainda tem a poluição, né? E aí, a gente, depois de falar sobre de onde vem a energia dos seres vivos, que é através do sol, a gente vem falando sobre as cadeias alimentares, né? O que, que é uma cadeia alimentar? É a sequência alimentar que um organismo serve de alimento para outro. Então, forma-se uma cadeia. Um organismo serve de alimento para outro. Por exemplo, a galinha ela come minhoca. A minhoca é o alimento da galinha. Nós comemos a galinha. Então, a gente vai ter ali minhoca, galinha e o ser humano. Isso aí vai formar uma cadeia alimentar. Então, essa sequência de um organismo servindo de alimento para o outro é que vai fazer com que surja a cadeia alimentar. Olha aqui o modelo de cadeia alimentar. Quem está na base dessa cadeia alimentar aqui são as plantas. As plantas, como eu disse para vocês, elas produzem o seu próprio alimento, por isso que elas são chamadas de produtoras. Então, nós temos como produtora aqui a planta. Ela não se alimenta de outro animal ou de outro ser vivo. Ela produz seu próprio alimento. Então, a base da cadeia alimentar, a gente vai começar o início aqui pelas plantas. Essa planta, ela está sendo comida por um gafanhoto. Esse gafanhoto aqui é o consumidor primário. O consumidor primário vai ser sempre um herbívoro. Pró, o que é herbívoro? Herbívoro é um animal que se alimenta de plantas, somente planta. Ele não come outro animal, só come planta. Então, são chamados de herbívoros. Por exemplo, a formiga, ela se alimenta de planta, então pode ser chamada de herbívoro. Pró, e se ele comer planta e ele comer carne também, ele é herbívoro? Não. Para ser herbívoro, tem que comer somente planta. O cavalo come capim, a vaca come capim também, então são herbívoros, porque se alimentam de planta. Então, o consumidor primário, que é o que vem primeiro, ele vai alimentar de plantas. Planta não é consumidor, ela é produtor, porque ela produz o alimento. O gafanhoto, ele é consumidor porque ele consome outro alimento. Então, ele é o primário porque ele come planta, ele é o primeiro a consumir dentro da cadeia. Aí a gente tem um sapinho aqui, olha que sapinho legal, ele é o consumidor secundário, porque ele vai comer o gafanhoto come a planta, olha só. Então, dentro da cadeia, quem consome outro ser vivo em segundo lugar é ele, que ele é o consumidor secundário. A cobra,
come o sapo, que come o gafanhoto, que come a planta. Ela é a terceira consumidora. Primeiro o gafanhoto, depois é sapo e em terceiro lugar consumimos aqui a cobra. Em seguida, a gente tem aqui a coruja, a cobra com a coruja. Então, a cobra é a terciária, a cobra com o sapo. Então, ela é a terciária, a coruja com a cobra. A coruja que vai comer a cobra aqui é a quarta consumidora. Ela está em quarto lugar dos consumidores da cadeia alimentar. E o que que acontece quando a coruja ela morrer? Vão juntar fungos, bactérias, que vão decompor essa coruja. Então, os fungos e as bactérias vão ser chamados de decompositores, porque eles decompõem a matéria orgânica. Mas, próprio, tem essa setinha aí ligando os decompositores para os produtores. Os decompositores não vão comer? Aqui as plantas? Não, não é isso. Os decompositores, eles vão decompor esse animal, né? Esse animal ele vai ficar podre, vai se decompor, porque esses decompositores, que são bactérias e fungos, vão transformar esse animal morto em uma matéria que vai servir de adubo para as plantas. E aqui, olha só, o ciclo da cadeia alimentar, tá vendo? Tá vendo? Então, nós temos aqui o produtor, consumidor e decompositor. A gente pode ter uma cadeia alimentar que seja bem curtinha, a gente pode ter uma cadeia alimentar que seja maior, ou a gente pode ter várias cadeias alimentares, um dentro do outro, que a gente vai formar uma teia alimentar, né? Porque, por exemplo, sapo. Pode ser que ele seja comido só por cobra, não. Se ele é comido por outro animal, aí a gente vai formar uma teia alimentar, porque o sapo ele não serve de alimentação só para cobra, serve para outro também. A galinha, por exemplo, nós nos alimentamos de galinha, né? Só que não é só o ser humano que come a galinha. A gente tem, por exemplo, raposa, né? Que comem, às vezes invadem até fazendas para comer as galinhas. Ela também é um alimento para outro tipo de animal. E assim a gente vai formando uma teia alimentar. Mas na cadeia alimentar, a gente vai ter uma sequência. Ó, um vai comendo o outro, até que o último na cadeia alimentar morre e vai ser decomposto por fungos e bactérias. Resumindo, os consumidores primários sempre vão ser herbívoros, sempre vão ser aqueles que se alimentam de plantas. Os secundários sempre vão ser carnívoros, são aqueles que se alimentam de outros animais. Ocorre transferência de energia durante essa cadeia alimentar e vai diminuindo ao longo das cadeias alimentares. Então, quem tiver no final da cadeia alimentar, a energia já vai estar reduzida já. É até mesmo que um animal, por exemplo, ele se alimenta ali. Vamos supor que um pássaro tomou água em uma bolsa ali, aquela bolsa de água, ou pode ser um barril de água, ou mesmo um rio, alguma coisa desse tipo, que poluído, tenha algum veneno, né? Que vai fazer mal para aquele animal. O animal que comer esse pássaro, ele não tem que ser envenenado. Se outro animal comer esse outro animal que foi envenenado pelo pássaro, ele também vai receber de veneno por causa da alimentação do pássaro. Lá isso, porém, vai estar em menor quantidade. Do mesmo jeito acontece também a energia, a transferência de energia, que vai diminuir de acordo com ao longo aí das cadeias alimentares. Desequilíbrios ambientais. Quando é que esses desequilíbrios ambientais acontecem? A gente está falando de cadeia, né? Aqui a gente tem uma cadeia, ó. Vamos pegar só um exemplo aqui. Tem a grama aqui, que foi comida pelo coelho. O coelho foi comido pela cobra. E a cobra foi comida aqui pelo gavião.
O que que aconteceria se o coelhinho aqui ele fosse extinto? Se esse coelho ele morresse, né? Não existisse mais coelho, ele entrasse em extinção e acabou o coelho. Vamos esquecer esse ratinho aqui, vamos esquecer o ratinho. Vamos tentar fingir aqui que só existe essa cadeia, tá? Se esse coelho ele morre, não existe mais coelho, e se esse rato aqui também não existe, o que que vai acontecer? A quantidade de plantas vai aumentar a quantidade de plantas, porque nós não teremos mais coelhinhos, ratinhos para poder comer a planta, então vai aumentar a quantidade. A cobra, ela vai morrer de fome, porque ela não vai ter mais alimento. E essa ave aqui, ó, ela também não vai ter mais a cobra para alimentar, porque a cobra morreu pela falta de alimento. Então, nós vamos ter aqui um desequilíbrio ambiental. A mesma coisa acontece se, por exemplo, essa cobra aqui, ela deixa de existir. A quantidade de avião aqui vai aumentar, vai diminuir, porque vai faltar alimento para eles, e a quantidade de rato vai aumentar, e a quantidade de coelhos também vai aumentar. Será que vai ter alimento suficiente para a quantidade de coelhos e de rato que vai entrar agora, que vai ter grande quantidade, porque não tem mais um predador, não tem mais ninguém que se alimenta dele? Então, será se vai faltar alimento para eles? Isso aqui é o que a gente chama de desequilíbrio ambiental. Todos os seres vivos da natureza, eles são importantes. Não existe um ser vivo mais importante que outro. É importante que existam todos esses seres vivos para que haja um equilíbrio na cadeia alimentar e haja também, consequentemente, um equilíbrio ambiental. Então, todos os seres vivos são importantes, tá? Então, os seres vivos, eles podem ser autótrofos ou autotróficos, também chamados assim, ou produtores, que é o caso das plantas. Eles são autótrofos ou produtores quando produzem seu próprio alimento. Ou eles podem ser heterotróficos ou heterótrofos, ou consumidores, que são aqueles que se alimentam a partir de outros seres vivos, podendo ser herbívoros, que são aqueles que se alimentam de vegetais, de plantas; carnívoros, que são aqueles que se alimentam de carne; ou eles podem ser chamados de onívoros, quando eles têm uma alimentação variada. O que é isso, pro alimentação variada? Porque herbívoro eu sei que come planta, carnívoro eu sei que come carne. Onívoro é o quê? É ovo? Não, não. Embora o nome pareça, não é isso, não, viu, criança? Onívoros são seres vivos que têm uma alimentação variada, que ele pode comer tanto planta como pode comer carne também. Então, é o caso de nós, seres humanos. A gente toma leite, a gente come verduras, legumes, frutas, mas a gente também come carne. Então, nós temos uma alimentação variada. Por causa dessa alimentação variada, nós não somos nem herbívoros e nem carnívoros, nós somos chamados de onívoros, certo? E na atividade de hoje, aí junto com o bloco de atividade que a Pro enviou para vocês, tem um vídeo aí de mais ou menos 21 minutos, tem o link que vocês podem estar acessando para vocês entenderem melhor, né, o que é essa cadeia alimentar dos irmãos Krebs, tá? Aí tem o link aí abaixo aí, caso vocês não tenham pegado as atividades e queiram de imediato fazer visualizar, né, ouvir esse vídeo, vocês podem estar fazendo isso, ou vocês podem ir até lá, as orientações do bloco de atividade de vocês, que vai estar lá, esse link para vocês terem acesso ao vídeo. Após vocês lerem, ouvirem o vídeo, desculpe, vocês vão anotar as informações que vocês julgarem mais importante do vídeo, anotar as possíveis dúvidas, né, para vocês tirarem também com os professores de vocês, ou vocês podem colocar aqui também no chat, né, depois que vocês verem. E quando o vídeo acabar, vocês vão fazer um desenho no caderno de vocês que representa a cadeia alimentar. E depois do desenho, vocês vão responder a questão abaixo do seu caderno. Olha, o
O que pode acontecer se um dos animais da cadeia deixar de existir? Pense a partir da seguinte pergunta: eu ajudo a preservar a natureza e o ecossistema? Quando eu quero me livrar de um animal, por exemplo, sapos, eu quero extinguir, quero acabar com os sapos. Será se, porque eu não gosto desse animal, será se eu estou ajudando a preservar a natureza, tendo esse atitude, fazendo esse tipo de coisa? Será que eu estou ajudando? Será que eu não estou causando desequilíbrio na natureza? O que significa desequilíbrio? Como é que a gente ajuda? Ajuda não, né? Porque não é uma ajuda. Como é que a gente interfere na natureza fazendo, com que haja esse desequilíbrio? Fica aí a pergunta para vocês, tá bem? Lembre-se, na natureza, nada se cria, nada se perde e tudo se transforma, tá? Aí é uma frase de Le Vozier, tá? Essa frase aí cabe bem dentro do assunto que a gente viu hoje, né? Dentro da cadeia alimentar aí, nada se perde, tudo se transforma. E a cadeia, ó, ela só vai fazer com que continue esse ciclo, né? Onde vai surgir novas plantas, vão surgir novos animais para se alimentarem daquelas plantas, que vão servir de alimento já para outros animais. Então, dentro dessa cadeia, nada vai perder, tudo vai apenas se transformar. O capim ali que foi comido vai fazer com que novas estruturas sejam formadas no animal, né? Que vai dar energia àquele animal. Então, tudo é transformado, nada é perdido. E a nossa aula, ela vai ficando por aqui, né? Façam suas atividades direitinho aí, organizem seu material, fiquem em um ambiente que dê a vocês maior tranquilidade para realizar essas atividades, longe de sons, longe de interferências aí que possam prejudicar o desenvolvimento da atividade. E a gente se vê na próxima aula. Uma boa tarde, um bom dia e uma boa noite para vocês. Até mais.